gente linda, tudo bem com vocês? Bom giorno! Acordamos cedinho hoje para ver isso aqui, essa construção incrível, indescritível, uma das mais maravilhosas que eu já vi na minha vida. Eu não imaginava que era tão grande. Ela é toda de mármore verde, branco, e ela é gigantesca. Aqui na frente tem o Batistério de San Giovanni. Ali atrás está ela, a Catedral Santa Maria del Fiore. E aqui, ó, esse é o campanário de Giotto. É o campanário da igreja, campanário onde fica o sino da igreja. Então vamos dar uma olhadinha nela. Mas antes disso, vamos dar um bom dia para essa pessoinha aqui, que fica atrás das câmeras. Bom dia! Tem um grupo de mais ou menos 50 pessoas me olhando por trás da câmera. Isso aí, o Luiz fica tímido. Mostra. Eu vou mostrar. Eles estavam ali observando a gente. E eu gritando na frente da igreja. O ingresso que você compra para subir no campanário, no batistério, na igreja, quer dizer, na cúpula, né? Porque para a igreja, só a igreja é de graça. E para os museus é um ingresso único e você entra em todos os lugares. Agora são 8:30 da manhã e, assim, geralmente tem sempre uma fila muito grande para subir aqui no campanário. Mas agora, 8:30 da manhã, a fila tá bem pequenininha e a gente comprou esse ingresso já. Tudo com área marcada. Então, estamos entrando já. You're so wild, I'm not gonna fight it. Hypnotized, stuck inside my mind because. Continua aqui? Oh, eu queria descansar um pouco nesse vão central. O Luiz não me deixa descansar. Quanto mais tempo a gente tá sem água. A gente trouxe garrafinha de água, traga água. Olha, tem esses vasos aqui que você pode descansar. E já tem gente descendo. Bom é vir de manhã cedo, que não tem fila, e você já faz a sua ginástica matinal. A gente tá aqui, ó, de frente com o sino original do campanário. Ele tem mais de 615 anos, mais de 1,2 tonelada. E ele fica aqui, ó, no terceiro andar do campanário. Então, enquanto você descansa um pouquinho, você pode observar essa raridade aqui, que é o sino original do campanário. Chegamos! Daqui de cima é incrível poder ver o domo, né? A cúpula da catedral é sensacional. A cidade daqui é enorme, né? A região central da cidade tem 400 mil habitantes, mas a metropolitana tem muito mais, chega a 1 milhão. O campanário, ele tem quase 85 metros de altura, 14 metros de largura, mas ele era para ter sido muito maior. Giotto queria que ele tivesse 122 metros, mas ele acabou morrendo, e aí quem assumiu, que foi o Talente, eu acho, só chegou a 85 metros de altura. Ficou com preguiça. Ficou com preguiça. Ah, falando em preguiça, sabe quantos steps, degraus tem a escada? Subimos, acabamos de subir, 414 degraus. E agora chegou a hora de descer. 414 degraus. Meu Deus, essa parte me deixa muito tonta. E agora a gente vai pra cúpula. Vamos subir lá no alto da cúpula do Duomo, que também é com horário marcado. 9:30 é o nosso horário lá. Então vamos pra lá. Tá entrando agora para subir no Duomo e a gente já tá na igreja. E a igreja só abre às 10 horas da manhã. Então tem uma fila enorme ali fora e a gente já está vendo a igreja. Ou seja, a gente não vai entrar depois e enfrentar aquela fila para entrar na igreja. Entendeu?
pintado por Vasari. É meio impactante ver assim. Quem tem claustrofobia não tem, né? Nossa, ai que ventinho bom. Ai que delícia. Licença, sai da minha frente, deixa eu pegar o peso. Licença. Tá nervoso, Piazinho. Cara, mas a vista aqui compensa, hein? Oh, we're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold, and we don't know. E a gente tá em cima desse duomo que demorou séculos para ser construído e que antes dele não existia nada, que era uma área aberta e ninguém sabia como construir. Precisavam de sustentação e ninguém sabia nenhuma técnica na época. Fizeram um concurso. Aí um tal de Brunelleschi, que não entendia nada de engenharia, ou entendia, né? Mas ele não era formado em engenharia, nem arquitetura. Entendia pra cacete. Entendia pra cacete, né? Ele era um gênio e ninguém ao certo sabe como ele construiu, porque tudo que ele tinha de escrito, todos os cálculos e tudo mais, ele jogou fora, ninguém sabe onde tá. Então assim, ninguém sabe ao certo como foi construído, porque ninguém conseguiu reproduzir isso daqui ainda no mundo. Aliás, essa é a única cúpula construída dessa forma em tijolos no mundo. Continua sendo, depois de mais de 600 anos. É de tijolo e ele fez duas cúpulas. Uma interna e outra externa. Muito legal poder andar aqui pelo meio. Aqui a parte externa, aqui a parte interna. Porque daí assim ele consegue dar maior sustentação, enfim. Então, Brunelleschi, não te conheço, mas te admiro pra caramba. For sure, so cold, but we're always coming back for more. Egos in this wicked game, it's all for sure. Oh, I've got you. If we figured out what it's all about, takes a second and then we're back it again. Hoje a gente tá vendo joia, ouro, muito ouro, relógios, tipo Rolex. Mas nem sempre foi assim, né? Aqui sempre foi um mercado. Então essas casinhas que a gente vê aqui nas margens da ponte eram mercados de carne, de peixe, e isso causava muito cheiro, sujeira, né, todo dia aqui. E aí o senhor Medici, que era rico, poderoso, ele falou: não quero mais esse cheiro aqui, não quero mais essa sujeira aqui, eu quero que agora, ao invés de vender peixe, venda ouro. Ouro, quero muito ouro, quero que brilhe esse lugar aqui. E assim está, até hoje. Agora, então, já é quase meio-dia e estamos indo almoçar. Então, a gente sentou aqui para experimentar não só a vista, mas também a comida, porque tem uma avaliação muito boa. Aí eu vou instalar fazendo stories e eu comecei a falar. Ele sempre reclama que eu falo bem na hora que ele tá fazendo stories. Salute! Entenderam como ele me usa? A minha salada parece simples assim, mas a pera com aquele queijo, a rúcula, aí vem um molhinho com mel, assim, maravilhoso. Então, o prato era repleto de trufas negras em natura. Vale a pena experimentar esse restaurante, uma delícia. Nossa, um atendimento sensacional. Pêssego, muito bom. Cheesecake é de pêssego. Ó,
essa conta deu um pouquinho mais salgada. E esse restaurante é um pouquinho mais caro. Então, tudo deu 131 euros. Adoramos essa experiência gastronômica. E super indicamos pra vocês. E agora a gente vai pra Uffizi. Na Uffizi e o Luiz tá indo ali trocar o ingresso dele pelo bilhete com hora marcada pra furar a fila. Por isso que é bom comprar online. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês comprarem também. Eu não pensei que é qualquer museu. É o maior e mais antigo museu da Itália. O Uffizi reúne a maior coleção dos artistas do Renascimento, como Michelangelo, Leonardo da Vinci, Botticelli. As salas 10 a 14 são as salas do Botticelli. E aqui atrás de mim tem o Nascimento de Vênus, a famosa obra de Botticelli, que representa a deusa do amor e da beleza nascendo. Nascendo. Agora a gente está na frente da Anunciação de Leonardo da Vinci. Essa obra levou 4 anos para ser pintada. É o anjo Gabriel dizendo a Maria que ela estaria grávida. Agora presta atenção que é de ficar quase emocionado, né? Porque esse daqui é o único quadro do Michelangelo que tem registro. Porque geralmente ele fazia fresco, ele fez, né, a Capela Sistina. E ele era especializado em escultura, não em pintura. Ele não gostava muito de pintar. Mas o único quadro dele que ele pintou sob tela tá aqui dentro do Uffizi. Michelangelo e Leonardo da Vinci dominavam técnicas diferentes. Michelangelo era da escultura, Leonardo da Vinci da pintura. Mas ele tinha assim uma birra com o Leonardo da Vinci justamente por isso, porque ele gostava de esculpir, Leonardo da Vinci era pintor. E agora tu criou intriga entre Leonardo da Vinci e Michelangelo. Vou criar uma intriga aqui. Eu não, é o Michelangelo, fofoca. Da Idade Média. Como que é? Tititi. E ele dizia que quem pintava óleo podia errar, podia remendar, podia pintar por cima. E era isso que Leonardo da Vinci fazia, entendeu? Pintura a óleo. Então ele não gostava muito. E o Luiz tá falando pra falar baixinho. Já estamos aqui na Catedral de Santa Croce, na Igreja de Santa Croce. É mais uma igreja que tem italianos ilustres sepultados. Michelangelo, tem Maquiavel, tem o Galileu Galilei, tem alguns membros da família Medici. Time goes by, yeah, you and I are running out, running out. Só que eu tô aqui, ó, com o meu ombro de fora, mas eu comprei um avental por 1 euro, então eu vou colocar aqui, é um avental descartável e eu vou poder entrar. Monumento fúnebre de Michelangelo, que foi feito por Vasari. Michelangelo, na verdade, ele morreu em Roma e foi trazido às escondidas pra cá. Galileu Galilei. Por exemplo, Galileu Galilei, ele foi morto pela Santa Inquisição da Igreja Católica porque ele foi contra a ideia de que era o Sol que girava em torno da Terra. Ele falou que a Terra girava em torno do Sol. Um dos Medici quis dar um sepultamento digno a ele e por isso trouxe aqui a Santa Croce. E o Michelangelo morreu em 1564 e Galileu Galilei nasceu no mesmo ano que ele morreu. Então os dois estão sepultados juntos aqui dentro da Santa Croce. Promise you, promise you, promise you.
para visitar a igreja e todos os espaços que tem aqui ao redor dela, custa 6 euros comprando aqui, mas como a gente comprou pela internet, pagamos 9 euros cada. Mas não tinha muita fila. É, então pode comprar aqui, não tem muita fila mesmo no verão. Acho que as pessoas não conhecem muito, sabe, Santa Cruz, mas é um lugar bem legal para se visitar. Estamos chegando agora no mercado central de Firenze, que é um mercadão público. Tem várias comidinhas e coisa e tal. E aqui na frente tem mais uma feirinha, assim. Quase todas as barraquinhas vendem a mesma coisa. Muito couro, da bolsa em couro, muitas jaquetas. É uma feirona. Tem cinto. Mas eu acredito que todas as barraquinhas vendam praticamente os mesmos produtos, assim, pelo que eu tô vendo, sabe? Tudo se repete. Talvez para você poder, né, barganhar, negociar. Cheiro de tartufo. Olha, tem comida de tudo quanto é jeito. Comida japonesa, tem comida, tem doce, tem comida grega, italiana. Chegamos então aqui na Galeria della Accademia. A gente comprou ingresso com horário marcado antes, online, pela internet. Se você quiser também comprar o seu, compre aqui, o link está aqui embaixo. Você tem que trocar o seu ingresso e aí depois pegar uma fila que não tem fila. Só vamos ver o tarzinho. Gente, ele é enorme. Essa é a obra-prima de Michelangelo. Tem 5 metros de altura e ele foi esculpido em 1504. Michelangelo quis representar o Davi antes de enfrentar Golias. Então, assim, o que a gente consegue ver ali, tipo, a tensão dele, de Davi, é, pelas veias saltadas, ele tá com a pedra na mão, tá com um elástico, né, no ombro, prestes pra enfrentar Golias. E é incrível, assim, ver ele de perto é maravilhoso. Não consigo tirar o olho dele, tô olhando pra lá, ó. É muito, muito, muito lindo. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes. And I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. All the time. And my heart's beating fast when it's looking like that. Oh, his smile is killing me. Você queria porque queria comer a bisteca fiorentina, mas achou muito grande. Muito e aí, um quilo e duzentos. Você tinha que me ajudar, né? Que eu fiz isso aí. A bisteca fiorentina é aquele tibone e eu pedi só a parte... A melhor parte que ele fala. Que é a tender, a parte... Tender, é. Então isso aqui é um pedaço da bisteca fiorentina. Porque a Emily não quis me ajudar e comer inteiro. Olha o tamanho disso. Pedimos uma salada. E um nhoque com gorgonzola e trufas. Eu achei que ele fosse gostar da bisteca fiorentina, que ela é muito, muito, muito crua. Mas eu amei, porque eu gosto, né, dessa bistequinha mais suculenta. Peçam o nhoque com gorgonzola e trufas. Meu Deus do céu, que coisa mais maravilhosa. Muito, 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 muito bom. E o lugar aqui é sensacional. Muito gostoso, lindo. A decoração é super gostosa e tem a área externa também, né? Mas eu preferi aqui dentro. Tem ar-condicionado, fresquinho, bonito. Il conto, por favor. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, curtam muito, se inscrevam no canal
E no próximo vídeo tem Pisa e Luca. A gente vai visitar Pisa e Luca e mostrar tudinho pra vocês. Tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!